Gente, bom dia. Eu tô indo assim com esse look esportivo hoje porque eu vou nadar com golfinhos hoje. Legal, né? Muito animada. Então, a gente comprou um pacote pra ir nadar com golfinhos e eles são tão, mercenários aqui. Não vou falar assim, não. Eles são bem legais. Mas não pode gravar. Então, agora a gente são 8h20 da manhã. Nós estamos indo pegar o ônibus que vai nos levar até os golfinhos e aí nós vamos comprar uma foto, né? Porque ninguém merece. Então, aqui, olha, esse ônibus é o que nós vai levar para os golfinhos. Muito animada, gente. Eu vou nadar com meus filhos. Thank you.
do nadação com os golfinhos. Foi maravilhoso, gente. Eu chorei porque eu tava muito emocionada. Bom, agora eu tô aqui na loja, né, pra comprar as fotos que nós tiramos. Aqui é bem bonito. Você pode ver na televisãozinha aqui as suas fotos. Não dá para gravar, gente, porque eles querem vender as fotos. É bem caro, né? Nós compramos o pacote que vem foto e vídeo. Aqui você pode ver o seu vídeo, né, para ver se você quer comprar. E aqui você pode ver as fotos. As nossas fotos já passaram. Então, né, eu fiquei muito emocionada. Aí eu comecei a chorar. É muito engraçado, mas assim não deu para segurar a emoção, gente. Era um sonho de criança. Qual foi a sua experiência? Como foi a sua experiência de nadar com os golfinhos? Muito bom, maravilhoso. Eu adorei.